Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vou mostrar pra vocês hoje esse modelo de mochila para acampamento. Ela é de 55 litros, super espaçosa. Vou mostrar pra vocês aqui por dentro. Ela é bem grande, toda forrada também. Dá pra vocês levarem objetos, né, pra trilha, pra um acampamento. Dá pra vocês levar produtos de higiene, dá pra você levar tudo separadinho. Aqui na frente, dá pra vocês colocarem tênis, um cobertor, alguma coisinha separada. Tem também aqui em cima mais compartimento, que vocês podem estar colocando alguma coisa para vocês dormirem, tudo bem separadinho. Aqui atrás, a alça dela é super reforçada, bem acolchoada. Olha o material, super reforçado, e também possui essa trava frontal, que vocês podem estar colocando. Aqui também tem esse cordão aqui lateral, que vocês podem estar retirando. Vou mostrar para vocês aqui. Ele dá para ser retirado, vocês podem estar colocando. Esse é um modelo muito procurado e bem versátil também para vocês estarem levando.